Shalom pessoal, estava passando por aqui, resolvi trazer para vocês essas imagens aí da rodoviária, né? Tá em transformação, tá em obra. Vou ver se eu consigo colocar aqui, pegar no rapaz, tá complicado, viu? O drone tá rodeado de pássaros. Vou descer já. Vou fazer um vídeo mais longo aqui, mas não vai dar não. Vou ver se eu consigo colocar uma foto aqui da rodoviária, pegar pela internet, ver se consegue baixar aqui. A maioria são bloqueadas. Tá colocando aqui do lado para vocês. Se curtirem as imagens aí, quiserem comentar. Ah, desejar agradecendo aí os novos inscritos. Baruch Hashem. Vou botar aqui a imagem para vocês dar uma comparada. Vou ver se eu acho.